Brasil, boa noite. Este jantar de confraternização natalina do Pêndulo Clube do Brasil ocorre quando o Pêndulo Clube Brasileiro completa 79 anos de sua criação. Fundado em 2 de abril de 1936 pelo dramaturgo Cláudio de Souza, integra uma rede com cerca de 150 centros espalhados pelo resto do mundo, sob a coordenação do PEN Internacional, sediado em Londres. Os centros PEN têm como princípio básico que a literatura não conhece fronteiras e deve permanecer patrimônio comum dos povos a despeito dos conflitos políticos, e que o respeito ao legado cultural e literário da humanidade deve ser preservado em todas as circunstâncias do efeito das paixões nacionais ou das divergências políticas. Temos agora a satisfação de registrar as presenças de algumas autoridades presentes, entre as quais destacamos o acadêmico geral Holanda Cavalcante, presidente da Academia de Ciências Médicas, acadêmico Domício Proença Filho, secretário-geral da ABL e presidente eleito. Sérgio Paulo Bonet, o acadêmico Cícero Sandoni e Laura Sandoni, sua esposa escritora, gostariam de estar presentes, mas não puderam comparecer nesse momento, assim como o Ricardo Cavalvim, o presidente da Academia Carioca de Letras, que se encontra em viagem. O professor Arno Velli, presidente do Instituto Histórico e Geográfico Brasileiro, Vitorino Chermon, secretário-geral da Academia Brasileira de Arte, Nelson Melo Souza, vice-presidente da Academia Brasileira de Filosofia, Jussara Valverde, presidente da Academia Brasileira de Médicos e Escritores e presidente da União Brasileira de Escritores, Braulio Maciel, presidente da Sociedade S. de Queiroz, Lúcia Regina de Lucena, presidente da Academia Nacional de Letras e Artes, Ana Rita Calado, vice-presidente do PEN Clube do Brasil, Alquimino Bastos, vice-presidente do Tesoureiro do PEN Clube, Doreen Camargo, presidente da Associação Brasileira de Defesa Ecológica, Nessor Gino Miguel, da Academia Brasileira de Trova, Eva Proster, vice-presidente do Instituto Cultural Chiquinha Gonzaga, embaixador Vasco Marins, Laura Esteves, representante do grupo Poesia Simplesmente. Certamente alguém está faltando nessa lista, porque sempre falta, mas todas são presentes no coração do PEN Clube do Brasil. Nesse momento, vamos iniciar a entrega dos prêmios literários do PEN Clube do Brasil, edição 2015. O PEN Clube do Brasil, a partir de 2011, restabeleceu seu tradicional prêmio literário, um dos mais antigos e prestigiosos certames brasileiros, criado em 1938. De acordo com o regulamento, qualquer escritor brasileiro, filiado ou não ao PEN Clube do Brasil, poderá inscrever-se para concorrer à premiação nas categorias de poesia, ensaio e narrativa, com livros publicados, não reeditados, no Brasil, no curso dos 2 anos anteriores, no presente caso, nos anos de 2013 e 2014. A premiação consiste na entrega de troféu denominado PEN, originalmente concebido e executado pelo escultor Cavani Rosas, valor de R$3.000 para o premiado e certificado de participação. Na longa história desse certame, o prêmio literário do PEN Clube do Brasil já foi conquistado pelos mais importantes escritores brasileiros. Os prêmios a serem conferidos aos vencedores deste ano foram julgados por uma comissão integrada por professores da área de letras, a saber, doutora Luísa Lobo, da Universidade Federal do Rio de Janeiro, doutora Télia Candeiro, da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, e doutora Maria Luísa Melotti, da Universidade Estácio de Sá. Eu convido agora o presidente Cláudio Aguiar, do PEN Clube do Brasil, para participar da entrega dos prêmios aos vencedores deste ano.
poesia. O prêmio de poesia foi conquistado pelo poeta Isacil Guimarães Ferreira, com o livro Altaria e Alexandria, publicado pela Escortete Editora São Paulo em 2014. Para entregar o prêmio ao poeta Isacil Guimarães Ferreira, convido o senhor Levi Ferrari, ex-presidente da União Brasileira de Escritores de São Paulo. Isacil Guimarães Ferreira nasceu e viveu muitos anos no Rio de Janeiro, onde estudou na Faculdade Nacional de Filosofia da UFRJ. Passando a viver em São Paulo, atua em diversas entidades culturais. Tem mais de 30 livros publicados. Conquistou diversos prêmios literários, entre os quais destacamos o Prêmio Academia Brasileira de Arte e Poesia, de 2008, e o Casa de las Américas, de Cuba, para o livro Memória da Guerra. Pertence a diversas entidades culturais e literárias brasileiras. É autora de vários livros em sua especialidade. Nasceu em Itapuna, em 1939. Advogado e jornalista, viveu no Rio de Janeiro e atualmente reside em Itapuna, Bahia. Contista, cronista, poeta, autor de literatura infanto-juvenil, publicou mais de 50 livros e possui mais de 41 prêmios literários, entre os quais o Prêmio de Ficção Afonso Arinos, concedido pela Academia Brasileira de Letras, para o livro de contos Os Bravos, Ciro de Matos. Ato de reviver um sonho e provocar sombras.
Concretamente, recebemos a alegria do encontro. O Templo do Brasil, em abril do próximo ano, irá completar 80 anos de existência, tem sido uma espécie de ponto de encontro, de convivência. Esses encontros sempre redundam na tentativa de definir a vida além de um sonho, mas que ao mesmo tempo reforça a ideia do pertencimento, da filiação e do manifesto desejo de atuar. Ainda que esses sentimentos possam retornar às palavras do poeta, nos permite afirmar que a vida, mesmo sendo algo concreto e sabemos o que é, não deixe de ser sonho. Hoje os jantares do Bem Clube também servem para lembrar aos escritores e, sobretudo, aos que pertencem a esta entidade, que assumimos, ou devemos assumir, o compromisso de defender a liberdade de expressão e de promover a literatura em todas as suas dimensões, inclusive além dos limites das fronteiras nacionais, já que essa é a fundamental missão do Bem Clube, entendido como Associação Mundial de Escritores. O momento é também de rápidas palavras de agradecimento. Resta-me mais uma vez destacar o apoio que venho recebendo dos que integram o corpo social da entidade e de sua diretoria. Agradeço também ao professor Arno Werner, presidente do Instituto Histórico Geográfico Brasileiro, que há alguns anos vem nos acolhendo neste espaço tão belo e confortável da sua Casa da Memória Nacional. Agradeço também, como já tenho feito várias vezes, a minha mulher Célia, que é como amiga de todos. Tem ajudado em diversas atividades. E também, de modo especial, ao mestre Simone, o confrade Sérgio Forca, que tem feito ensina competência à apresentação deste evento. Por fim, desejo a todos um feliz Natal e um ano novo repleto de mais realizações literárias, de saúde e de bem-estar junto a seus familiares e amigos. Muito obrigado. Agora, senhoras e senhores, vamos dar início ao jantar de confraternização natalina 2015 no Templo do Brasil. Feliz Natal, feliz Ano Novo e que seja realmente um novo ano, com menos corrupção, mais dignidade, mais humildade e mais Brasil no coração de cada pessoa. Baiano do Caruna.
vencedor do Prêmio Literário Nacional Pen Clube na categoria de narrativa com o romance Os Ventos Gemedores. Sinto-me honrado por essa conquista altamente expressiva que já premiou escritores da categoria de um Ferreira Goulart, Lígia Fagundes Telles, Carlos Drummond de Andrade, João Cabral de Melo Neto, José Condé, Fernando Sabino, Cassiano Ricardo, Lígia Fagundes Telles, Francisco Carvalho, Olga Savary, Érico Veríssimo e Gilberto Freire. Meu nome se junta agora a desses grandes ícones da literatura brasileira, porque assim devia ser. É um incentivo para que eu continue na minha jornada, na minha estrada, a essa altura cumprida. Mais de 50 anos dedicada à literatura. Agradeço a Deus a ter chegado até aqui. A minha esposa Marisa, 47 anos de união carnal e espiritual. Ao presidente do Pen Clube do Brasil, Cláudio Aguiar, pela realização do renascimento desse prêmio. E a sua esposa, Dona Célia, pela organização dessa festa tão humana, tão afetiva, tão solidária, em que a literatura, mais uma vez, mostra o seu poder milagroso de aproximar as pessoas. Boa noite. Meu nome é Ana Luísa Almeida Ferro. É um prazer estar falando para o Jornal Sem Fronteiras. Eu acabo de ser premiada aqui na cerimônia do Pen Clube do Brasil. Fui agraciada com o prêmio, prêmio literário nacional do Pen Clube do Brasil, né, na categoria ensaio, com o meu livro 1612, Os Papagaios Amarelos na Ilha do Maranhão e a Fundação de São Luís, e é da editora Juar. Eu gostaria de agradecer neste momento ao Pen Clube do Brasil pela honra de receber este prêmio, né, que muito significa, ainda mais porque é um prêmio. O Pen Clube tem contribuído para a literatura, para a história, desde muito tempo. E esse prêmio é mais um estímulo a todos os escritores. E eu também quero agradecer ao meu pai, né, historiador, que foi quem mais me estimulou a escrever o livro 1612. Esse é um sonho dele e hoje é o reconhecimento a esse sonho tão querido. Ele foi o meu primeiro navegador e agora, pai, nós estamos navegando pelos mares do Pen Clube. Uma grande honra. Quero agradecer também a minha mãe, né, sempre o meu outro anjo da guarda, eu tenho dois. O meu pai, que já partiu, e minha mãe, que ainda está comigo. Quero agradecer a minha família, de modo geral, e a Deus, né, que é o nosso navegador maior. Sem ele, nós não poderíamos fazer essa viagem a contento com as tormentas da vida. E o 1612 é também uma grande homenagem à cidade de São Luís do Maranhão, à fundação da cidade, à presença dos franceses no norte do Brasil. E nós bem sabemos que os franceses também estiveram aqui no Rio de Janeiro, né? E então é também uma homenagem aos franceses e à cidade de São Luís. Boa noite e foi um prazer falar com vocês. Como é isso, Assil Guimarães Ferreira? Porque esse prêmio é importante e seja qual for o autor ou o gênero, ganhar esse prêmio é muito significativo para a carreira de um escritor. O premiado se chama Altamira e Alexandria, é uma espécie de história do homem
desde a caverna Altamira até a biblioteca incendiada de Alexandria, recuperada, e como tudo isso pode ter uma significação para a humanidade de recuperação de seu começo e de sua destinação. Foi escrito em 2013, foi publicado a editora, se não me engano, no final de 2013, por aí, né? E como esse prêmio abrange no período que vai de 2013 até 2015, resolveram me agraciar com ele. A editora chama-se Scortes, de São Paulo. Ampla, uma espécie de pongete do mundo moderno, né, de hoje, né? Edita qualquer coisa de alguma qualidade, que vale a pena editar, mas não é só uma editora de grandes autores. Publica praticamente um livro por semana. Eu agradeço ao tempo, às pessoas da minha convivência, a minha mulher em particular, que é a minha primeira leitora, né, e a quem, ao ler minhas coisas, acharam que valia a pena que outras pessoas o lessem também. Nada mais. O resto é silêncio, como já dizia o Shakespeare.